lançamento longo para o Rodrigo, dominou, balançou para cima da marcação, trouxe pro pé esquerdo, por baixo, chega bem Vilar, só na bola, resolveu na ataque, resolvendo na defesa também o zagueiro. A bola fica com o Tony, recupera o Vilar, na bola, limpa o Vilar, zagueiro do Maringá, joga no meio, Xavier. O chute forte, vibra muito ali o Vilar. Toque aberto para bater, Rafinha, tira o Vilar. Na grande área, sobe de cabeça. Vilar, gol! É dele, é de Vilar, mas subiu mais alto que todo mundo. Aqui na direita recebe livre o Robinho. O Vilar estava colado no Itaperuna. Firme na marcação, Vilar, passa pelo primeiro, passa pelo segundo. Mirandinha na bola, faz o levantamento, sobe de cabeça. Gol! É gol do Vilar. Vem sendo destaque aí, tanto na defesa como no ataque, merecedor desse gol aí. Torres Gêmeas, igual todo mundo tá chamando aí. Já domina, linda interceptação do Vilar. De novo ele, zagueirão Vilar. Difícil passar pelo homem.
contra-ataque perigoso pra cima deles, firme o Vilar.